fiz boas cantorias pro povo de Tapetim, mas hoje o povo enche a casa, não é por causa de mim. Eu venho a Itapetim, essa é a primeira vez. O povo daqui já sabe seus repentes, suas leis. E eu vou tentar agradar na festa a todos vocês. Na cantoria de três, uma nova sensação. O feijão do Pernambuco e o arroz do Maranhão. E o nosso show vai ser simples, igual arroz com feijão. Hoje está feita a junção, sua e minha certamente, para fazer um trabalho para todo o povo presente. Itapetim hoje banha nas águas desse repente. Tem outra estrela presente que é bom que a gente revele. É um jovem cantador que é o Túlio Fontenelle. E eu conto do peso dele porque já sofri na pele. Hoje Túlio Fontenelle tá sendo a revelação. Ele só com 12 anos entrando na profissão. É alegria pra gente e pra todos que aqui estão. Hoje nessa diversão vai ter um grande mistério. A ascensão do menino e o sucesso da mulher. Se algo for ao contrário, não é o que o povo quer. Adulto, jovem, mulher, a cantoria é formada. Tem Túlio que é bom poeta e eu que nasci preparada. Junto de Afonso Pequeno, que pequeno não tem nada. Criação sem compróis. A cabra com três cabritos só tem espaço pra dois. E aquele mais vagaroso fica pra mamar depois. O show começa de dois e Túlio vem mais no fim. Tento não fazer ruim, que é para não dar vergonha para o povo de Itapetim. Você tá fácil para mim, porque já conheço o trecho. E cabe ao pai desse menino colocar ele no eixo. Mas se não der pra deixar, deixe comigo que eu dei. De Túlio eu nada me queixo, que ele canta e traz prazer. Ele que ainda é criança, mas no verso tem poder. Na água, na raiz, e no futuro vai fazer sucesso.
não canta à toa. Que a festa do improviso eu sei que Deus abençoa. Na terra da poesia só tem cantoria boa. Adotou na fronteira.